vino. Ho bien a radio. Nell'adeno. Vieni qua, vieni qua. Non vai, non vai, non vai, volta, volta. Policial, você não tá em cima do telhado? Tá não, tá não. Ó, cadê o policial? Azuca, azuca. Não, não pode não, cara. O que quer fazer? O que quer fazer? Fica dando volta no quarteirão, procura ele. Mas ele pode tirar? Mas ele pode tirar? É, fica na contenção aí. Mó feião isso. Oi? Oi? Mó feião isso. Tá atrás do balcão de comida. Mas ele tá morto, mas ele tá morto, né? O cara entrando aqui. Não, tá vivo, tá vivo. Pode matar. Foi. Matou? Boa. Oh, como é que tu sai de uma loja, abandona e depois volta? Oh, o cara me, oh, pegou, o cara no me H, pegou no H, tive pô. Que tive que voltar lá pra porra do negócio lá. Porra. Valeu, irmão.